Investimento que nós podemos fazer na vida é investir na promoção das pessoas, é investir no bem. E eu quero dizer que eu estou extremamente feliz por, como prefeito, por estar realizando, participando dessa grande obra, que é realmente uma obra que confirma o desejo que se tem de construir um mundo diferente a partir das nossas crianças. Porque hoje é um dia importante, que é justamente a inauguração do Espaço da Criança, onde as crianças terão direito, direito à saúde, à educação, com muito mais qualidade. Então, esse espaço também tem o Conselho Tutelar e o Conselho de Direito. Aqui estão as políticas públicas somente, exclusivamente para as crianças. Eu queria parabenizar primeiro, né, o gestor municipal, o prefeito Coroba, pela grandiosidade da obra que está sendo inaugurada hoje. Tendo em vista que nós sabemos, como garantidores dos direitos de crianças e adolescentes, que a criança merece todo o nosso respeito e apoio. Eu acho que o Espaço da Criança é um local bastante importante aqui para o nosso município, né? Já um local onde as crianças vão poder se divertir, poder se cuidar. E também bastante importante para as crianças que têm deficiência, né, que precisam de um local desse, né? A gente vê a alegria das crianças, vê a nossa alegria, né, que a gente fica feliz com essas conquistas que a prefeitura pode dar para a gente. E que agora a gente tem conquistado, graças ao prefeito municipal, doutor Benedito Coroba, e a Vale, que destinou esse recurso. Então, integrar as políticas públicas de proteção à infância é de grande valia, porque a sociedade fica muito mais assistida com os equipamentos públicos, e este é um marco histórico para a nossa sociedade, para a nossa cidade.